nasci pra fazer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mas pra você ver sua história só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vem, caralho! Vem, caralho! Disposto a entregar 100% de mim sem esperar nada de você. Disposto a tentar ensinar pra você sobre a arte de vencer. Você não entendeu, isso não é sobre colorismo. E é por isso que eu jogo tipo do abismo. Disposto a entregar de mim sem esperar de você, te ensinando o que é altruísmo. Altruísmo não, na verdade isso daí foi uma palavra em vão. Em que cê está soltando pra plateia tentando enganar essa multidão. Eu não falei de cor, eu falo de amor, falo de rima aqui sim senhor. Porque um dia não tive dinheiro, mas tinha o rap, então tinha valor. Tá falando que cê fala em vão, você é um cuzão e você toma um pau. Só que cresceu já rimando no trem, passa de vão e vão vira normal. Hoje esse cara ele toma um pau, até porque pra mim você chacota. Sobre linha do trem tem um coral, geral faz um coral pro coro do Axota. É mais fácil fazer um coral pra rima decorada que cê manda. Você tá ligado mano, que agora rimando você nunca atende a demanda. Por isso que nós comanda e é eficaz. E eu posso que agora mano, eu sou mais voraz. Eu não ligo se minha vida for em vão. Antes eram plataformas, hoje em dia plataformas digitais. E aonde a plataforma? A plataforma MC vendido. Você não entendeu e é por isso que eu ainda tô na rua e tô vivendo de improviso. Fala sobre decorada e sobre não seguir a demanda. Esse é o começo, é que eu fecho com a mesma intuição do seu parceiro. Eu não troco o meu valor pelo preço. Todo dia a gente acorda cedo, tentando ter um sentimento verdadeiro. Todo maloqueiro sonha em levar pra sua casa uma sacola de dinheiro. Só que quando você não consegue fazer isso, seu desejo não é atendido. Aí você aponta o dedo para o outro MC e fala que ele é vendido. Quem falou que cê é vendido, amigão? Demorou, meu mano, cê é cuzão. A gente apenas aqui te atacou e você que levou pro coração. Todo mundo quer sacola de dinheiro, entendeu que eu nunca de bobeira. Aprendi que o rap que é o trampo, que cê tua fé não enche geladeira. Realmente não enche geladeira, mas todo mundo quer na hora do amém. Por isso que eu faço o meu corre sem ver que eu não sou melhor que ninguém. E eu tô rimando sem parar desde o começo e é sem intervalo. Já que vem no trem, hoje em dia eles olham e vê quem é o trem bala aqui de São Paulo. Isso, esse round, certo, Zona Leste? Jurados, em 3, 1, a Poli AJ 1-0, Basicão. Nada tá perdido, né, pai? Zap. Zap. Ele tá focado. O Guizap. Guizap. Nada está perdido, molecote. Sabe por quê? Sabe? Porque tudo que vai, eu não ouvi direito. Porque tudo que vai, tô levando essa mão lá em cima sem maldade. Já levanta a sua mão. Eu nunca pedi nada pra vocês, Zona Leste. Foi mal, hein, Zona Leste? Erros técnicos. Ainda bem que foi entre o round e outro. Você manda, vocês vão deixar morrer a vibe, igual caiu a energia elétrica. Vai cair a energia humana aqui da parada? Pra ver geral que eu vou entrar acima no bagulho. Sem maldade. Só que ama a própria mãe. Se você não levantar a sua mão, você vira você mesmo pelo Danoninho, seu primo, seu tio, sei lá. Vamos, DJ? Levanta a mão, velho. Ai caramba, a gente tá ali ó, no toque das notas. Levanta a mão! Uou, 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 uou! É assim, Zona Leste, oh, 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 oh! A energia caiu, mas a vibe não cairá. Vai matar ou vai morrer? Pode parar, quem não pode parar é você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E vem no ou, ou
Mata ele, caralho. Excelente, caralho. Desculpa essa porra. Hoje aqui na batalha eu vou ter que bater no que sabe MC, que tem a cara de pau de gritar que ele é um dos melhores de Mogi. Como ele é do melhor de Mogi, se na batalha não manda rima que preste, é o incrível caso do melhor de Mogi que consegue ser o pior da leste. Fala sua boca que cê tá de toca e demorou, mano, você é escroto. Enquanto eu exalto o meu nome, o otário chupa a bola dos outros. Ele fala sobre o melhor de Mogi, entendeu que eu vou emplacar. Já te tomei, já te matei, eu vou ser o melhor da você me fará. Mas cê acha que é barra e depois morre no final. Que eu saiba, eu fui na sua quebrada e não vi seu rosto na resenha central. Porque você não fez o seu papel. Mando pro inferno, eu te mando pro céu. E vendo você envergonhar a escola, eu só sinto muita saudade do Coel. Cê falou que hoje não viu a cara dele, por isso é insignificante. Ele não viu lá em Mogi, mas viu na leste. Pra você isso já é o bastante. Sabe por que ele é o melhor de Mogi? Vou te explicar, esse é meu serviço. Porque ele falou que ia colar e colou. E o rap é compromisso. Hoje ele é o melhor simplesmente porque ele tá aqui presente. Achei que o melhor era aquele mais inteligente, rima eficiente. Ah, ele falou que o Kizap de Mogi é o melhor. Caralho, o Apollo tão tirando com nós. O melhor do Mogi não ganhou uma Big Four. Eu já ganhei, e você viu. Entendeu, mano, você já faliu. E se você fosse o melhor da leste, o Apollo te chamava pro trio. Oh, sem zoeira, meu amigo. Oh, meu amigo, sua rima é sem graça. É que meu poder é o microfone e o bebo, o poder é cachaça. O AJ é monstro, tanto que esse ano nós fez várias final. Quando o MC é bom, ele é companheiro, mas também é meu rival. Por isso que hoje eu vim aqui na aldeia, tipo como se isso fosse Konoha. Eu já ganhei três das Big Four e vim na leste zerar essa porra. Então o seu importante é ganhar a batalha que é mídia. Pra mim o que é importante é levar comida e encher geladeira vazia. Levar um rango pra minha família, voltar pra casa sem freguesia. Pra mim é igual MC da, nunca voltar com a mão e com a mente vazia. Barras e barras, hein? Tá tímido, né, mano? Não, vocês estão tipo. Ô, pessoal, tá tímido. Pessoa que sofreu bullying. Aí, o pessoal da live falou que a plateia, ó. Morreu? Foi de arrasta. É, e aí, vocês vão deixar o TikTok, que tá lá na casa deles, no conforto da casa deles, falar merda de vocês? É. Só quem tá gostando da batalha faz barulho! Jurados em 3, 2, 1! Um terceiro round e um voto a Poli AJ. Vamos ver qual que é a fita, hein, Zona Leste? Ó, é pra uma, pra outra, naquela vontade máxima que achou que esse round deu. Kizap e Nicão, faz barulho! Que achou? Que esse segundo round deu a Poli AJ, faz barulho! Calma. Barulho! Irmão, pra cima. Quem gostou das rimas de Kizap e Nicão? Barulho! E mão pra cima. Quem gostou das rimas de Apolo e AJ? Viado, aqui concentrou mais vocês, mas do lado não tinha ninguém. A deles tinha gente espalhada. Eu vou contar, mano. Firmeza? Pode ser? Levanta uma mão só. Vou tentar no visual. Pode ser a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Nicão e Kizap, por favor? Uma mão só, hein? Tá. Só pra quem gostou das rimas de AJ e Apollo. Eu vou contar, demorou? Deixa a mão pra AJ e Apollo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.